Mercedes-Benz Stadium, Atlanta, aqui estamos, daqui a pouquinho tem bola rolando. Eu sou o Guga Villani, ao meu lado na cabine da EA Sports, o comentarista é Caio Ribeiro. Vamos juntos a partir de agora. Olha, confesso, a melhor expectativa possível, Caioba. Villani, a gente pode esperar uma boa partida. As duas equipes têm qualidade para fazer um bom jogo. Bom passe em profundidade. Pressão, recupera a bola no ataque. Vem, bola rápida. Defendeu, olha a sobra. Bola roubada, atenção. Isola a bola, a chance era boa. A bola foi recuperada e a torcida vibra. O time pode pressionar de novo e o torcedor quer gol. Vão se aproximando da área. Pega na defesa. William. Dá a posse de bola de graça. Desarme preciso, sai pela linha lateral. Tenta sair, mas está pressionado. Dali pode mandar na área. Passa na boca do gol, ninguém chega. Lucarelli. Ferreira. Bom corte, eles vinham com um perigo. Abre o jogo pelo lado. Correu demais, facilita a vida do goleirão que agradece. E a Tabari. É falta, o árbitro prefere mandar seguir. Belo passe, desenvolve a jogada. Pra fazer e desempatar. Grande desarme, a bola ainda está viva. A equipe desce para o ataque. De voleio para o gol. Gol! De voleio! Lindo chute, manda pro fundo do gol! A torcida tá cobrando o árbitro, Villani. A decisão de não dar o pênalti não agradou a ninguém. Lucarelli. Simplifique-vos la vie e profitez-en. Merci. Vai bater o arremesso no ataque. Ferreira. Gira a bola pelo lado. Corta bem o cruzamento, arrepia dali. Boa chance para tentar ampliar. É escanteio, todo mundo na área. Lá vem o escanteio na área. Thiel. Fim. Belo desarme preciso sem falta. Corta a defesa. Boa leitura do lance. Bagua. E a Tabari. Leu bem a jogada, intercepta a bola. Falta.
William. Ferreira. E entregou de presente. Tenta abrir o jogo. Lei da vantagem. O árbitro viu a falta, mandou seguir. Jack. Dá o passe aberto. Bola de pé em pé para tentar envolver o adversário. Tentou cruzar para trás. O auxiliar confirma. Olha só, escanteio. Escanteio batido. O escanteio veio alto. O goleiro sai de soco. Mete o voleio. Gol! Que isso! Que voleio que ele acertou! Ferreira. Thiel. Fim. Marcação esperta, ligada, corta o passe. Subiu uma placa. Teremos mais um minutinho de acréscimo. Bate para longe. Tira o perigo. Gol! Palmas de pé para você. Que chute foi esse? É, Vilani, ele com certeza vai levar uma chamada do técnico depois do jogo. Acho que ele até tentou mandar a bola para longe, mas errou feio. E aí, no lance seguinte, sai o gol adversário. Falha feia. Apita o árbitro, é o final do primeiro tempo. Placar parcial 2-1. Apita o árbitro, vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. Jack. Gil. Enfiou, bola rápida. Fica fácil para o goleiro, ele pega. Que lance é esse? Ele salva no último instante. Ele estava esperto, Vilani. Foi preciso. Atenção, pode vir perigo no ataque. Tira do jeito que dá. Bagua. Sai do ataque. Busca a bola. Boa sequência de passes. Eles vão trabalhando bem a bola com paciência. A bola é dele. Tranquilo. Pega o goleiro. Jogo parado é falta. Fim. Thiel. Lucarelli. Frio. Desarma dentro da área. Thiel. Rouba a bola na boa moral, na defesa. Olha a chance do contra-ataque. Vai em direção ao gol.
Dividiu bem, perdeu a bola. Fim. Toque pela lateral. Fio. Intercepta e mata o ataque. Lucarelli. Jogo parado, é falta e é perigosa. Oportunidade muito boa para fazer o gol de empate nessa cobrança. Dá para bater direto. Atenção! Gol! Linda cobrança, consciente. Joga a luva, goleirão. Deu para chegar, não, é? Joga a luva! Vilani, que golaço, que batida consciente. Tudo igual novamente, jogo parelho, apertado, frenético. Vão trocando passes, o entrosamento tá bom. Defesaça, ele se estica a todos, a envergadura sensacional no lance. Rouba limpo, sem pênalti na área de defesa. É inegável que tá bom de ver esse jogo, Vilani. Dá uma olhada só no número de finalizações dos dois lados. Ninguém quer saber de segurar o empate, não. Ferreira. Fim. Não erra nada. Bem no jogo, ele acerta mais um passe. É para desempatar, atenção. Tranquila defesa. Brown. Bola aberta pelo lado. Teve desvio, é escanteio, segue a pressão. Lá vem o escanteio na área. Ajeita de cabeça para trás. Vai tentar armar o contra-ataque. Vamos para a cobrança do arremesso. Ferreira. Fio. Deu a bola de presente. Brown. A bola roda, roda de pé em pé com... Opa! É falta e dali pode vir direto pro gol. Dessa posição, a cobrança direta é a melhor opção. Chegou para fazer! Gol! Adivinha! O segundo tá olhando firme pro hat-trick. Será? Eles conseguiram o gol no finalzinho. Que coisa! Tô curioso para ver como o adversário reage. Falta pouco tempo para tentar alguma coisa aqui. Será que dá para empatar? Vai conduzindo a bola. Santos. Faz a inversão. Bola pela lateral. Apita o árbitro, é falta. A falta é pelo lado e deve vir cruzamento para a área. Um gol aqui no finalzinho praticamente garante a vitória. Subiu a bandeira, impedimento marcado.
Isola no alto, tira o perigo. Instantes finais, não tem nada definido, tudo aberto. Dá o passe direto na marcação. Falta marcada. Jack. A bola veio cruzada, a marcação domina com tranquilidade. Toca, mais um passe certo na conta dele. Instantes finais, última chance para empatar o jogo. Bola roubada sem falta. Quase, quase deu para eles. Corta a defesa. Envia a bola para correr. Para na zaga. Bate pro gol. Pega o goleiro para manter a vitória no finalzinho do jogo, Caio. Pode ter sido a bola do jogo. A defesa para garantir o resultado. Apita o árbitro. Resultado na estreia não é legal, não é legal.